Ó o aniversariante onde tá. Oi. Fala oi, Samira. Estão jogando videogame enquanto começa lá o churrasco. Ó lá. Calma, menino. Onde é que você tá, Rô? Eu tô passando. Estão jogando aqui, gente. Estão se divertindo enquanto chega o pessoal, né? Samira foi a primeira a chegar, então estamos esperando. Oi, pessoal. Boa noite. Tudo bem, gente? Bom, graças a Deus a gente conseguiu deixar tudo organizado, né? A casa tá limpinha, banheiro tudo limpo, organizado. Deixei tudo limpinho, gente, ó. Quarto ali arrumado. O quarto das crianças já tinha feito a faxina. O meu quarto também está super arrumado também, ó. Tudo arrumadinho. Ai, é uma sensação muito boa, né? Ó. Casa arrumada, gente, é outra coisa. Já tomei banho, troquei de roupa. Gente, botei uma blusinha que eu sempre uso, sabe? A gente não tem muita roupa, a gente põe o que tem, né? Tá ótimo assim, pra ficar em casa. Também pra sair, eu adoro essa blusinha. Foi o meu amor que me deu de presente, eu gosto muito dela. Botei só um brinquinho, ó. Nada demais. Esse brinco aqui, gente, eu ganhei da minha irmã Luciana faz tanto tempo, eu não sei se ela vai lembrar, hein, Lu? E eu guardo com muito carinho, gente. Eu adoro esse brinco. E aí, esse aqui eu ganhei também de presente. Mas há muitos anos atrás. Isso aqui é um anel, acho que é árabe. E a sala, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá tudo arrumadinho, tudo no lugar. Ó lá, ó. Tudo arrumadinho, tudo no lugar. Ali também. A cozinha, né? Meu esposo às vezes fala, não é cozinha, mas é cozinha. Só que às vezes, é assim, é o costume de falar, né? A gente acaba se perdendo aqui. Eu vou fazer um arroz, porque já tá tudo prontinho, gente. O bolo. Depois eu mostro pra vocês o bolo. Lindo, ficou lindo o bolo. Ele vai amar o bolo. Ele nem viu o bolo ainda. E... eu fiz farofa, maionese, vinagrete, né? E a gente vai tomar um vinhozinho, uma cerveja, refrigerante, sucos. E o Renan já acendeu ali a churrasqueira, vou mostrar pra vocês. Fiz um cantinho para as crianças ficarem brincando, pra não sujar. Pronto, pessoal, deixa eu mostrar meu genro aqui, ó. Meu genro amado e querido. Comendo carne. Ó, por isso que eu gosto do genro. Aqui, ó. Já adiantou toda a comida aqui pra gente, ó. Assando a carninha pra gente. Tem linguiça, né? Tem bastante. Eu vou mostrar aqui pra vocês na churrasqueirinha, ó. A gente tem uma churrasqueirinha aqui no quintal. Tá assando aqui. Maju, minha filha, nem passou fome, né, Maju? Maju já tá aqui comendo. Bárbara não gosta muito de aparecer, tá ali de costa, como sempre, né? E a gente tá esperando o pessoal chegar, gente. Porque a gente marcou 5 horas, mas ninguém chega às 5 horas, né? E aí eu fiz um cantinho para as crianças brincar. Aqui ó, no quintal ali, ó. Tá ótimo, gente. Porque eu ainda não mexi com a cozinha do fundo. Vocês viram que tá do mesmo jeito, né? Eu tinha começado a mexer lá, desisti. Saí do meio caminho e falei, não, vou começar por dentro de casa. Então achei melhor começar a pintura dentro de casa. Como vocês sabem, eu pintei toda a minha casa aqui por dentro, né? E aí eu falei, não, vou mexer depois, porque eu imaginei, gente, lá vai dar muito trabalho. Eu tô com uns problemas seríssimos lá de vazamento. E a gente tem que arrumar lá primeiro, né? Mas tá bom, vamos fazer assim no quintal. Eu espero que vocês curtam esse dia aí com a gente. Nada demais, gente, simples demais. Só um bolinho, um churrasquinho, poucos amigos e ótimo, tá bom? Raul fez 11 anos, né? Ele não tá mais naquela fase de... como é que eu falo? Negócio de bola, de enfeite, essas coisas não rola mais com ele, né? Ele gosta das coisas mais simples hoje, né? Maria Júlia não, que é menina, que é pequena, ela gosta, né, de temas. Raul é muito chegado a tema não, mas a mãe dele fez um bolinho, que ele é de um... não sei nem que... Eu acho que é Naruto, gente, eu não entendo muito bem, mas depois eu falo pra vocês. E foi o que ele fez, né? Aliás, foi o que ela fez, o bolinho dele. Mas a gente adiantou tudo ontem à noite, gente. Pessoal, como minha amiga Sandra gosta de vinho, né? Eu já tinha esse aqui guardado aqui em casa, né? Da última vez que ela veio.
E a gente comprou esse outro aqui, ó. Que foi indicação de um rapaz no mercado. A gente tava lá comprando, ele indicou, falou que é muito bom, que é bem suavezinho pra quem não tem costume de beber. Então, vai ser ótimo. Eu já tirei da geladeira pra poder tomar um ar, né? Isso. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Toinha. Opa! Bora comer, gente, ó. Dele, né? Como diz o genro é dele. A gente fez um arrozinho, a gente tá fumaçando aqui o negócio. Aqui tem um vinagretezinho aqui embaixo, ó. Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. Ó, Toinha, vinagrete aqui. Eu vou botar aqui pro meu menino. Aqui a gente fez uma maionese e aqui farofa, gente. Bastante farofa. Tá bom, viu? Então, tá bom, né, Toinha? Tá bom ou não tá? Delícia, já comi tanta carne. Gostoso, né? E ali a gente fez a fogueirinha. Ó lá. Bem gostosinho. Bem simplesinho, gente. Nada demais, não. Porque, ó, situação como é que tá a minha cozinha, não é nem pra ficar chamando muita gente, não. Então tá ótimo assim que a gente montou. Aqui a gente vai montar o cantinho do bolo. Ele vai aqui de carne. Sim. Toinha, você nunca vai ter um genro igual a esse, Toinha. Sinto muito, me desculpe, mas... Uma genra. Vai ter uma genra. Chegou! Sandroca, o Álvaro. Sandroca, agora aproveita para você mandar um beijo para uma seguidora, a Mari, que adora você. Falou que acha você uma pessoa super extrovertida, alegre, e pediu para você mandar um beijo para ela. Mari, boa noite. Feliz São João, um brinde à vida. Um beijo. Pessoal, bom dia. Outro dia por aqui. Todo mundo cansado. Hoje é domingo, né? A gente fez ontem o aniversário do Raul. Foi muito bom, gente. Foi uma delícia. Depois o pessoal chegar, a gente foi se divertir, gente. Não fiquei gravando o tempo inteiro, não. Porque a gente quer conversar, quer se desligar um pouco, né? De câmera. Então, a gente me divertiu demais. O pessoal foi embora, acho que ia dar 1h da manhã. Fala oi, bom dia pro pessoal. Maju. Oi, pessoal. Você vai comer o quê? Mostra pro pessoal que você vai comer agora essa hora da manhã. O que é que você vai comer? Mostra aí pro pessoal, gente. O que é que ela pediu? Você vai comer bolinho, né, amor? Do Raul. O bolinho do Raul, né? Como é que tá esse bolinho? Não, assim é feio, amor. Comprei. E aí, foi muito gostoso, gente. Me diverti demais. Criançada brincaram, correram. Foi ótimo, muito bom. Em casa, né? É muito gostoso fazer essas coisas em casa. E como eu falei pra vocês, foi só realmente um bolinho, uns docinhos e o churrasco.
Aí meu genro ficou lá, né, mexendo com as carnes. E a gente ficou na mesa lá batendo papo. Depois ele sentou com a gente para comer. Foi muito gostoso. Eu vou tomar um cafezinho. Já fiz meu café, eu tomar o café. A gente já se levantou, na verdade, eu me levantei já faz um tempinho, gente. São 9h33 da manhã. Oi, pessoal. Bom dia, gente. Tudo bem? Bom, gente, outro dia por aqui. Hoje é segunda-feira. No domingo, gente, eu nem terminei de gravar pra vocês. Eu já tava tão cansada. Já foi dormir bastante tarde, porque depois a gente foi arrumar toda a cozinha lá atrás, né? A gente não deixou nada lá pra limpar, para que no domingo a gente tivesse o domingo livre, né? E aí, depois eu só mesmo tomei café, depois o que tinha sobrado do churrasco a gente almoçou, né? Então nem precisou mexer com comida, porque hoje eu tenho algumas coisas para fazer. Eu tenho que ir no posto de saúde, porque eu vou fazer meus preventivos, né? Que isso é super importante, né, gente? A gente não esquecer dos preventivos, né? E como já estava marcado, eu vou agora de manhã. A Maria Júlia tem vacinas para tomar. E aí eu já vou aproveitar para fazer isso tudo agora de manhã. O marido também tem consulta lá. Graças a Deus que é bem pertinho da minha casa, é bem de frente da escola da Maria Júlia. Dá até pra gente ir andando, gente. Mas eu vou de carro hoje porque eu quero passar de volta no mercado, que eu quero comprar umas frutas. E aí, o que eu tenho para fazer hoje, gente, é mexer com o guarda-roupa. Minha Nossa Senhora, por que criança bagunça tanto dentro de um armário? Gente, a Maria Júlia, às vezes, ela vai pegar uma blusinha, ela pega outra, ela tá nessa fase de ficar trocando de roupa. E aí, é escolhendo a roupa que quer sair. Ela tá nessa fase aí, até para ir para a escola, quer ficar escolhendo roupa. Eu falo para ela, Maria Júlia, isso não é desfile de moda não, minha filha. Vamos pegar a roupa que tem na escola e vamos. E como eu tenho isso para fazer hoje, gente, então eu vou adiantar esse lado hoje, que é limpar o guarda-roupa dela todinho. Se der, eu ainda vou limpar o do Raul hoje. Porque hoje também, agora à tarde, eu tenho visita para receber na minha casa. Então não sei se vai dar tempo fazer os dois ao mesmo tempo, tanto do Raul quanto da Maria Júlia, né? E não tenho só isso, né? Eu tenho outras coisas para fazer, né? Tem um almoço para fazer, que a Maria Júlia tem escola. O Raul vai pro reforço, ficou no reforço, né? Não voltou ainda. Então é isso, pessoal. Acompanha aí. Mas eu acredito que desde já só vou fazer mesmo a parte do guarda-roupa da Maju, porque eu acho que não vai dar tempo, gente. De manhã é muito corrido. E como eu tenho para receber visita agora à tarde, então nem sei. Vamos lá então, né? Levantar do sofá. Começar a trabalhar, que a vida não tá ganha não, gente. Vamos lá, força, coragem. Pra fazer, gente, vou guardar as roupas da Maria Júlia. Que tem um monte de roupinha dela pra guardar. Gente, o ano passado eu fiz esse vestidinho aqui pra ela, ó. De festa junina. Ficou tão bonito esse vestido, gente, e ainda vai dar para mais o outro ano. Aí, assim, se você tem um vestidinho em casa para transformar, né? Porque o vestido tá novinho, gente. Eu não ia comprar outro esse ano para ela participar lá da festinha junina da escola. E eu amei ter feito esse vestido. Na época eu não mostrei para vocês como que eu fiz, porque não deu para mostrar, tava bem corrido. Eu fiz ele praticamente em cima da hora. Mas é um vestido que eu fiz com ele bem acabadinho aqui por dentro. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Porque agora que vai ter a festa junina da escola dela, né? Eu fiz com esses botãozinhos aqui de pressãozinho, ó. Tá vendo só o encaixinho aqui, ó. Abriu, assim. E ele é todo forrado, gente. Esse vestido por dentro. Todo forrado. Porque com essas manguinhas flu-flu aqui, ó. Ele é abertinho aqui, ó. Achei muito lindo. Eu tirei o modelo da internet e eu simplesmente fiz, gente. Ele é todo acabadinho. É lindo esse vestido. E aí, vai dar pra bastante tempo, né? Maria Júlia tem bastante vestido, gente, mas desculpa o cachorro aí, viu, gente? Tá passando gente na rua.
ela tem muito vestido da Cresci e Perdi. A gente compra bastante lá pra ela. Ó, esse aqui foi o último que ela... penúltimo, acho que a mãe dela trouxe de lá. Peraí, meu amorzinho. Oi, pessoal. Você quer subir pra ver o pessoal? Peraí. Não, peraí. Senão você cai. Ai. Oi, fala oi, pessoal. Oi. Cabelinho assanhado. Fui lá. Tomar vacina. Fala, fui tomar vacina. Vou tomar vacina. Tomei 3 furadinhas no braço. Olha lá. Cabelinho assanhou, hein, amor? Você tá fazendo o que que assanhou o cabelo? Manda beijo pras meninas e pros meninos. Beijo, meninas e meninos. Beijo. Gente, ela não chora. Maria Júlia não chora com vacina. De jeito nenhum. Vó, E aí, eu queria mostrar um também pra vocês. posso te ajudar? Pode, amor. Vai dobrando aí. Tá. Aí eu queria mostrar um pra vocês que quando ela comprou esses daqui, ó. E foi junto com esse aqui e outro que ela usou esse final de semana, que eu não sei, a mãe dela botou pra lavar. Foi esse daqui, eu não lembro se eu mostrei esse daqui pra vocês, ó. Pessoal, eu sei. É quando eu fui pro shopping. É, né, amor? É quando eu fui pro shopping ver os dinossauros. Uhum. Aí esse aqui, ó. Gente, a coisinha mais linda, o vestido tá novinho, gente. Lindo, ó. A gente compra muito, a gente tem muita sorte de achar vestido pra Maria Júlia. Tá nessa fase Vó, achei. de vestido, ó, com esses botãozinhos aqui atrás, ó. Vó, pronto. Tá vendo? Tá me ajudando, amor? E agora eu vou Pronto. terminar de guardar aqui. Já dobrei. Esse também aqui, ó, pessoal, também Já foi eu que dobrei. fiz, olha. Pra ela. Eu fiz no... Foi pro um Natal, que eu fiz pro Natal pra ela, ó. Vó, Já tá pronto. curtindo já. Vó, pronto. Eu já. Tá bom, obrigada. Ai, pessoal, finalmente acabei de terminar o guarda-roupa da Maria Júlia, gente, mas tava uma bagunça que ela fez, uma bagunça dentro do guarda-roupa, gente, esse final de semana que ela ia sair. E aí eu já organizei, eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como é que eu fiz. Pera aí. Olha, pessoal, tudo organizado. Olha, pendurei os casacos dela aqui. Tá vendo? Esse aqui é bem mais grosso. Esse aqui é mais quando a gente vai pra São Paulo. Ela já tem um tempão esse casaco aqui. Ainda tá grande nela. Pronto. Já deixei a roupinha da festa junina aqui dela prontinha já com o chapeuzinho que ela vai usar. Que é essa semana já. Os vestidinhos tudo penduradinho. Aqui eu deixei só pijama, ó. Só pijama, pijama, pijama. Aqui deixei as calças jeans. E aqui são... Nossa, a blusa não é daqui. Aqui são uniformes da escola, ó. Tudo arrumadinho aqui embaixo. Aqui são meias, ali são remédios. Aqui algumas calcinhas. Vou mostrar pra vocês a gaveta, ó. Gente, isso aqui tava tudo embolado. Ela embolou tudo. Quando ela vem mexer aqui, gente, é um problema, Maria Júlia, pra mexer com roupa. E aí, já tá prontinha. Aqui embaixo também, ó, tem algumas roupas dela lavando. Porque, gente, a Maria Júlia tem roupa demais, meu Deus do céu. Ó. E aqui embaixo eu deixei os sapatos nas caixinhas. Fica mais fácil pra mim pegar depois. Pronto, tudo arrumadinho. Agora jogar só um cheirinho e tá bom.
Pessoal, aqui são tudo biquínis, roupas de praia, né? Ali em cima são umas bolsas, ali é uma bolsa também. Aqui é tudo fantasia. Maria ama roupa de fantasia, gente. A gente usa só no carnaval, quando tem uma festinha que pede, assim, sabe? Mas eu gosto de deixar assim, ó, nos saquinhos. Porque senão ela bagunça tudo. Então é melhor deixar nos saquinhos, porque nas gavetas não cabe, né? É muito estreitinha as gavetas, então ficou muito bem arrumadinho. E super cheiroso. Aí eu usei, gente, esse cheirinho aqui, ó. Cuide-se bem, cheirinho de pêssego. Nossa, gente, um cheiro gostoso. Coloquei aqui na roupa, só pra dar um cheirinho. Porque, na verdade, a gente usa os perfumes dela, né? Mas eu quis colocar isso aí que tá super cheirosinho. Pronto, terminei, graças a Deus. Gente, hoje eu tirei o dia só pra limpar realmente guarda-roupa. Organizar guarda-roupa. Hoje foi o dia de fazer isso. Porque vocês sabem, criança vai mexendo, vai pegando, vai revirando. Então, tem que deixar tudo em ordem, né? E agora eu vou guardar os lacinhos dela, ó. Que tá por aqui em cima da cama, que eu achei. E pronto, daí ela já acabei. Mas antes de eu almoçar, eu vou mostrar pra vocês o que Raul pediu de presente pra todo mundo. Porque ele não tá mais tão nessa fase de brinquedo, né? Então as pessoas perguntaram o que ele queria ganhar e ficou a critério dele escolher. Então ele escolheu uns livros. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, gente, o que ele pediu de presente. Livros. O Raul ama realmente leitura. Ele ama. Então assim, ao pouquinho ele tá lendo. Aí, ó... As Aventuras de Mike. Ele amou, gente. Foi a indicação de uma amiga da escola que ela tem, né? Só tá faltando um desse aqui, que é o que a mãe dele tá vendo pra ele. Porque os outros tudo ele ganhou. Ó. Esse conjuntinho aqui de livros, gente, são 4. E aí, ele só tá faltando o mesmo quarto. Aí a mãe dele vai comprar pra ele. Ele já até deixou aqui os marcadorzinhos, ó, pra ele começar a ler. Deixou dentro dos livros. Ele já começou a ler o primeiro, né? Que eu acho, acredito eu que seja esse aqui. Ó, o tanto que ele já leu. E também amou esse daqui, ó. Diário de um Banana. Ele já deixou até marcadinho aqui. Olha que lindos os livros, né? Nossa, é tão gostoso, né? Ver criança hoje em dia querer ler, né? Então, por isso que eu incentivo. Bárbara, a mãe deles, desde pequenininha, que eu sempre incentivei ela a ler bastante. Eu comprava, na verdade também, gente, naquela época uns CDzinhos bem pequenininho infantil que contavam as historinhas, só contava, ela não assistia, era só contos e ela amava. E eles gostam mesmo, ó. Maria Júlia também ganhou 2 livrinhos da tia e eu já li pra ela. O vô também já leu 2 vezes. E ele tá aqui os livrinhos dele. Apaixonado por esses livros. Vou deixar aqui guardadinho. Gente, no último vídeo eu tinha falado. Eu acho que foi no último vídeo que eu falei que isso aqui era uma caixinha que a Maria Júlia ganhou da tia. E que eu falei que ela guardava os lacinhos aqui. Olha aqui. E tem mais por aí, que eu não sei por onde que anda. Mas é bom guardar aqui, né? Nesse cantinho. Ela gosta. Essa bonequinha ela ganhou de presente. Ah, gente, ó. Raul guardou aqui o nominho dele aqui, as coisinhas. Que foi desse tema aqui, desse... Não sei, minha gente, se é Naruto, eu não sei o que é. Eu não entendo muito bem. E essa bonequinha aqui, a Maju ganhou de uma amiga, a Mari. Ela ama essa boneca. Fica aqui, ó, gente. Bom, pessoal, eu já almocei, graças a Deus. Maria Júlia já foi pra escola. Já até lavei louça, o almoço, tá tudo lavadinho aqui, agora eu vou guardar. Eu só vim me despedir de vocês, gente, porque a minha visita adiantou, ela já ligou, tá vindo. Então, vou me despedir de vocês por aqui, pessoal. Quero deixar um grande beijo a todos. Fiquem com Deus, um cheiro no coração de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!